Dando continuidade à sua turnê pela África, o presidente Lula afirmou que deseja fechar o acordo Mercosul-União Europeia ainda neste ano. Em conversa com jornalistas em Angola neste sábado, o chefe do executivo também falou sobre a carta entregue pela União Europeia, que, segundo ele, continha ameaças. A gente, inclusive, separou esse trecho. Vamos acompanhar. Nós respondemos à carta deles, colocando aquilo que nós entendemos que deva ser a base do acordo e dizendo que não aceitamos que uma carta entre amigos tenha ameaça, porque na carta da União Europeia tem uma ameaça. Se não tiver acordo, vai ter punição. Nós não aceitamos isso, respondemos, mandamos a carta para o Uruguai, para o Paraguai, para a Argentina. Eu quero fechar esse acordo esse ano. Já estamos há 20 e poucos anos brigando por isso, já é uma... Mas não é só a América do Sul que exige, não. Não é fácil negociar com os franceses. Não é fácil. É muito difícil. Porque eles querem que você abra mão de tudo e eles não querem abrir mão de nada. Só atualizando, amanhã domingo, Lula ainda viaja para São Tomé e Príncipe, também na África, onde faz uma rápida visita e tem previsão de chegada ao Brasil no começo da noite.